exclusivo. Dedé Santana fala sobre a vida pessoal e profissional e revela alguns dramas que ele nunca compartilhou com o público. Dedé recebeu o Domingo Espetacular pouco antes do aniversário e pouco depois de deixar o hospital. Ele não deixou pergunta sem resposta e o resultado é uma entrevista ao mesmo tempo engraçada e emocionante. Manfred Santana, ou simplesmente Dedé, como é difícil falar com ele. Você sabe quanto você custou para chegar aqui, né? Não. Você viu? Porque eu não gosto de dar entrevista. Você não gosta? Eu acho que eu sou péssimo para falar, falo não. Muita besteira, não. Falo demais. Prestes a completar 80 anos de idade, Dedé iria falar de temas delicados. Eu nunca vi essa pergunta, eu tomo a liberdade de te perguntar. Você ataca, se eu puder me defendo, senão eu saio fora. Tá bom. A relação com o Didi. O que é parcialmente verdade nesse negócio da briga é que a gente é realmente feito marido e mulher. As mortes do irmão, Dino Santana, e dos amigos Zacarias, Mussum e Beto Carreiro. Você sentiu tristeza ou foi depressão? Olha, com meu irmão e com Beto foi uma depressão mesmo. E a dor maior. Um episódio que quase ninguém sabe, que marcou para sempre a vida dele. Um desespero tão grande, que deu uma cabeçada na parede, que ela ficou até hoje, não saiu. Tem uma marca aqui na cabeça até hoje. Ó, isso aqui é um calo, quase que você vê. Tem um calo. Um calum. O que o levou a tamanho desespero? Dedé iria nos contar em detalhes durante uma entrevista emocionante, mas também divertida. A história de Dedé começa no picadeiro. Eu sou nascido e criado em circo, né? Meu pai reuniu os irmãos todos, éramos 8, para começar a perguntar para eles, saber direito. Meu pai que tomava conta do circo, era o dono que ensinava, falou... para um irmão meu, Salinas, vem cá, você está fazendo quantos números? Ah, eu faço 2. Aí chegou para minha irmã, que é a Lígia Santana, falou, Lígia, quantos números você está fazendo? Estou fazendo circo, né? Número de circo. 1. E você, Dedé? Eu falei, pai, eu estou fazendo 8. Ele parou e falou, 8? Eu falei, 8. Ele falou, Dedé, por que você não faz um só bom, ao invés de fazer 8? Quem faz 8 números de circo é tudo porcaria, porque não faz direito. Porque circo é muita dedicação, rapaz. Dos 8 números que fazia no circo da família, 1 o alçou para a fama. Dedé era palhaço. Tenho muito orgulho de dizer que eu levei humor circense, um humor de circo, para os Trapalhões. E eu levei aquele humor... Do palhaço do circo para a televisão, para o grande picadeiro iluminado que é a televisão, né? O quarteto mais famoso da TV brasileira começou, na verdade, com uma dupla formada na extinta TV Tupi. Didi e Dedé atuaram juntos pela primeira vez em 1963, num quadro conhecido como Os Legionários. 3 anos depois, foram convidados para trabalhar na também extinta TV Excelsior. E o quadro deles passou a se chamar Os Adoráveis Trapalhões. Em 1970, com o fechamento da Excelsior, a dupla se mudou para a TV Record. Didi trouxe para a Record o ator Mauro Gonçalves, o Zacarias. Dedé chamou o ritmista Antônio Carlos, o Mussum. E assim se formou o Quarteto de Trapalhões. O público não faz ideia do que um aprontava com o outro. Dedé foi vítima das travessuras de Renato Aragão, o Didi. Tinha uma cena no show que eu entrava correndo, tinha que botar uma roupa correndo. Aí quando eu cheguei para botar a roupa não entrava. E eu fiquei, ele deu uns nó na minha roupa e encheu de manga.
E tava assim, ele fazia muito essas coisas. A roupa que você ia usar? Eu ia usar, rapaz. Olha aí. Cheio de manga. Falta de responsabilidade do cara. Ele virava criança quando ele estava na frente da televisão, ou no show, ele virava uma criança mesmo. Mas, Dedé, você não era um anjo, né? Ele sabia tirar os amigos do sério, especialmente o Mussum. E sabe como? Falando mal da Estação Primeira de Mangueira. A escola de samba era uma das grandes paixões do ritmista. Certo dia, Mussum deu o troco na quadra da escola. Dedé se lembra como se fosse hoje. Aí chegou num lugar, rapaz, tinha uns negão de 2 metros de altura. Cada negão forte assim. Aí depois ele falou assim... Olha, esse é o cara que fala mal da mangueira, que a mangueira é isso, que a cor não combina, e saiu e foi embora. Ô, oh, negão, volta aqui, negão, volta. Ele aprontou comigo, me deixou numa roubada. Mas depois todo mundo começou a rir, né? O Mussum era um cara que chegava na minha casa numa sexta-feira e dizia assim, compadre, vai pra minha casa. Eu falei, por quê? Porque eu vou passar o final de semana na tua casa. Eu disse, cara, mas não tem nada arrumado. Ele falou, ah, não me interessa. Pega a tua família. E eu ia pra casa dele, e na casa dele estava tudo organizado pra mim. Ele, rapaz, eu nunca vi pessoa tão organizada em casa igual o Mussum. Organizado com família, com mulher, com filhos. Tanto é que o filho dele, né, ele é meu advogado. Né? Ele fez, o filho do Mussum? Filho do Mussum. Meu era advogado. Ou é? É meu advogado, Augusto. Ainda hoje? É meu advogado, ainda é hoje. Depois de 20 anos de parceria, o grupo tem a primeira perda. Em 1990, morre Zacarias. O ator teve insuficiência respiratória decorrente de uma infecção pulmonar. Tinha 56 anos. O Zacarias, para mim, era o grande ator do grupo. Era um tremendo apaziguador, né? Ele, qualquer rusguinha que tinha assim, entre os grupos, ele... Não, vem cá. Era uma pessoa... Como é que se diz? Tipo esotérica, eu não sei muito falar. Místico. Místico e tal. Ele falava, não, peraí, não é assim e tal. Apaziguador mesmo, né? 4 anos depois da morte de Zacarias, Mussum não resiste a um transplante de coração. Ele faria 54 anos de idade. Mais recentemente, Dedé perdeu 2 pessoas também muito próximas. O coração de Beto Carreiro parou de bater. Em 2008, ele e Dedé tinham um programa de TV. Em 2010, o irmão Dino morreu de câncer. Dino era o braço direito de Dedé. Foi então que surgiram rumores de uma nova briga com Renato Aragão. Aquela época que eles achavam que eu tinha brigado com o Didi, não sei o quê. Foi na morte do meu irmão, rapaz, eu fiquei num desespero tão grande. Eu caí em depressão, eu fui para 130 quilos. Não queria mais saber de televisão, de trabalhar. Eu queria largar tudo. Depois, aos poucos, eu fui me recuperando de novo. Quanta tristeza na carreira de alguém que nasceu para dar alegria. Por trás do sorriso de palhaço, Dedé escondeu as piores dores da vida. Uma delas, a morte do pai, o também palhaço Picolino. Ele faleceu na véspera de um espetáculo. Dedé tinha 16 anos e o circo passava pela Baixada Santista. Uma vez eu cheguei com o circo em Cubatão, São Paulo. E a gente, cerquinho pobre, de família e tal, a gente não tinha como estrear. Aí meu pai fez dívida em tudo quanto é lugar ali. E os ingressos tudo vendidos, no dia da estreia meu pai é atropelado e morre. Né? Aí o que aconteceu? Nós não tínhamos dinheiro nem para fazer o enterro do meu pai. Aí eu falei, cheguei para minha mãe, falei com a minha mãe, né? Poxa, eu sinto quando eu falo isso, até me dá um... Aí eu falei com a minha mãe, como é que vamos fazer, né? Vamos trabalhar? Minha mãe falou, minha mãe é mulher muito forte, né? Ela falou, vamos trabalhar. Vamos trabalhar porque se a gente não trabalhar, nós não vamos ter dinheiro nem para fazer o enterro do seu pai. Quanto mais para pagar as dívidas.
E eu me lembro que nós estávamos velando o meu pai no fundo do circo, e eu e meu irmão entrávamos no picadeiro, fazia palhaçada, graça, o povo ria, e quando a gente entrava, a gente estava realmente chorando, rapaz. Então, eu, muito cedo, eu me acostumei com essas perdas, né? O pai, o irmão, o amigo Mussum, Zacarias. Que outra perda poderia ser ainda maior e mais dolorosa? E como tocar num assunto sobre o qual Dedé não costuma falar? De maneira muito franca, ele aceitou nos contar essa história. Você também teve uma outra perda, também muito, muito jovem. Muito jovem. Você teve a perda de um... De um filho. De um filho. É, foi triste também. Você tinha quantos anos? Eu tenho uma marca aqui na cabeça até hoje. Ó. Isso aqui é um calo, passa aí que você vê. Tem um calo. Um calo. É, tem um calo bem. Aqui na cabeça. Eu fiquei tão desesperado naquela época que eu não me conformava. Foi na vinda de Brasília, foi quando eu abandonei Brasília. Estava muito bem em Brasília. É, eu tinha ganho do JK, né, do Juscelino, um terreno enorme para fazer um centro de diversões. Eu abandonei tudo e era o Maurício, meu filho, que é filho da Ana Rosa. A atriz Ana Rosa. Ela e Dedé se conheceram no circo. Ana Rosa tinha 19 anos e Dedé Santana 25 quando nasceu o menino. O primeiro filho de Dedé morreu de leucemia. Ele faleceu com 1 ano e 3 meses e eu fiquei num desespero tão grande que dei uma cabeçada na parede que ela ficou até hoje, não saiu. Isso aqui é uma lembrança desse meu filho que eu perdi. Era Maurício o nome dele. Já se passaram 54 anos e a marca não se apaga. Mais uma vez, ele escondeu do público a tristeza. Foi sucesso na TV. E no cinema. Rapaz, mas tu é burro, rapaz. Ué, quem te contou? O que eu tô dizendo? Tu é burro e doido? Não, só burro. Dedé atuou em 40 filmes. Didi e Dedé ganharam muito dinheiro. Agora, eu não tenho culpa, e ele também não, que ele soube administrar melhor a carreira dele. Ele soube. Onde você errou? Eu errei na administração da minha carreira. O que você quer dizer com isso? Eu muito mal, né? Não sei, o Didi, como ele é advogado, ele foi bancário, entendeu? Ele soube administrar a carreira dele, sabia o que comprar, o que fazer, onde colocar o dinheiro, tudo. Ele soube encaminhar o que ele ganhou, fazer as economias necessárias. Eu não soube fazer, eu joguei muito dinheiro fora. Eu tenho um defeito, uma qualidade, sei lá, um diz que é defeito, qualidade. Todo mundo que precisou de alguma coisa, eu estava lá. Entendeu? Ajudei fulano, ajudei muita gente. Pessoas que mais tarde falharam comigo. Estaria se referindo a Renato Aragão? Não, afirma Dedé. Ele agora fala a quantas anda a relação com o Didi e se diz incomodado com a boataria. Essa é uma coisa que me irrita muito, sempre. Os caras querem botar eu sempre brigando com o Renato, sempre brigando. Isso é uma coisa que me irrita, entendeu? E se eu tiver qualquer problema, eu pego o telefone, ligo, falo, Didi, o Dedé está precisando isso, ele é imediato. Você está falando financeiro? Financeiro também, o que eu precisar dele, vem na hora. É? Vem! E já precisou? Olha, já. E foi, já, foi atendido? Fui na hora, porque assim... Tive que fazer umas negociações e dentro das negociações, foi há pouco tempo, eu fazendo as negociações, veio a crise. Aí eu na mesma hora ligo e falo, pô, deposita aí e tal. Ele, na hora. Não tem erro. Isso não é piada não, é verdade mesmo? É verdade, não tem erro. Insistimos um pouco mais nesse assunto. Porque as pessoas falam, não, ficou mágoa dessa relação. Não, ficou nada, não tem mágoa nenhuma, que é isso. E a gente é realmente feito marido e mulher.
A gente é um casal mesmo. De vez em quando a gente discute, briga, mas é por filme, é por programa. E na realidade, eu sou meio relaxado com algumas coisas. Ele me chama muita atenção. O Didi sempre foi uma pessoa muito organizada. E onde você é desorganizado que o incomoda? Eu acho que é tudo quase, né? Eu sou meio desorganizado mesmo. Cuidado, rapaz! Renato Aragão e Dedé Santana vão filmar um novo longa-metragem. O segundo episódio de uma saga dos Trapalhões, lançada em 1981. Dedé também estava filmando um outro longa no Ceará e ensaiando para uma peça de teatro, que estreou sexta-feira passada no interior de São Paulo. Esforço em demasia, até para um trapalhão acrobata. Essa entrevista quase não aconteceu hoje. É. Porque o nosso entrevistado foi parar no hospital ontem. Ontem, verdade. O que, que aconteceu? Rapaz, eu acho que foi um pouco de abuso meu, de excesso de trabalho. Que afinal, né, eu já não tenho mais 70 anos. Então foi um pouco de abuso. Eu filmei a noite inteira, até de manhã. Em seguida, peguei um avião, vim embora. Aí tinha ensaio e aí não passei muito bem. Né? Mas graças a Deus foi só uma indisposição e tal. Você está bem agora aqui, né? Tá tudo melhor, tô melhor. Tá ainda 100%. Não tô zerado ainda, mas tô melhor. É muito pique, né? É bastante pique. Deixa eu te fazer uma pergunta. Vai, Vinícius, ataca que eu me defendo. Vamos embora. O que mais te faz falta? O set de filmagem, o estúdio de TV, o palco ou o picadeiro? Rapaz, é difícil falar isso pra você. Eu gosto de tudo, mas o que mais me faz falta? O que será? No geral, sim, era convivência com os Trapalhões, com meus amigos Trapalhões. Era bom demais, rapaz, conviver com eles. Eu rio o tempo inteiro com eles, né? Em show, em viagens, né? É porque a gente vivia junto o tempo inteiro. Matar a saudade do picadeiro. Isso Dedé faz com uma certa frequência. Você visita circo ou você eventualmente se apresenta? Me apresento, já aproveito. Eu vou para visitar e isso aí, de alguma maneira, é uma mão que eu dou para ele também, né? Porque eu vou e me aproveito e me apresento. Ele fala, o Dedé vai estar no circo. Sempre, graças a Deus, há muita gente. Tem dado sorte por enquanto, né? E o que, que você faz? Como que é essa apresentação? Eu faço coisa bem de palhaço de circo, que é os Trapalhões, né? Você levar um tapa na cara, você cair, ainda faço, ainda caio. É uma torta na cara e o público gosta muito disso ainda. Eles não só gostam, como sentem falta. Eu sei porque todo lugar que eu vou, o pessoal pede, pá, Dedé, que bom, por que, que não tem mais esse tipo de humor? Que eu também não sei explicar. E no circo é politicamente correto? Ou é tipo os Trapalhões, eventualmente, politicamente incorreto? Vinícius, continua incorreto. É meio doido, meio maluco, muito improviso, né? Pai de 8 filhos, avô de 8 netos, o incansável parceiro de Didi não sossega. Falar em Didi, você sabe que ele fez agora dia 13? 81, rapaz. 81? É uma coisa que é muito ruim, né? Por quê? Porque quando ele faz 81, eu faço 80. Por isso que é muito ruim. Você faz agora, 29 de abril. 29 de abril. Muita gente põe 9 de maio, eu não sei por que saiu esse negócio na internet. 9 de maio, mas o dia do meu aniversário é 29 de abril. Você é taurino? Eu sou tauro. É teimoso. Chato, né? Lá no fundo, ele continua um eterno palhaço.
aquele que, apesar das próprias dores, nasceu para fabricar alegria.